Olá, seja bem-vindo ao Explica E. Nós estamos no XP Resolve com uma questão de linguagens, questão que tem uma imagem aqui interessante e que a gente já vem para cá para olhar o comando. Olha, esse comando, preste atenção que ele tem aqui um verbo, tem, e o sujeito dele é tudo isso aqui, ó. Tá? Então, a apropriação das informações produzidas na imagem do GPS. Sujeito grande, lê de trás para frente. Localize primeiro, ó, você tem aqui um GPS, você tem a imagem do GPS e você tem informações produzidas na imagem do GPS. Claro, se eu tenho um GPS lá e está me dando uma rota, né? informações produzidas nessa imagem. Apropriar-se das informações produzidas nessa imagem. É isso que está aqui. Leu, entendeu, pode passar adiante. Tem o propósito de então pegamos aqui a imagem do GPS, já entendi que são essas ruazinhas, aqui tem uma praça tal. Entendemos que aqui tem um formato de coração, então foi pegar as informações produzidas na imagem do GPS e trazer para cá para essa imagem do coração. Fizeram isso para quê? Pronto, agora a gente vai ler aqui, sabendo o que, que a gente vai responder. Nossa pergunta direta é fizeram isso para quê? É muito importante que você tenha noção dessa pergunta direta antes de procurar a resposta, senão você está procurando o que você não sabe o que está procurando. né? E nós temos aqui, recalculando rota, por favor, aguarde. Então, são, é recalculando as rotas do coração, né? E aqui nós temos assim: o que não nos damos conta é de que podemos mudar a rota a qualquer instante, porque as certezas absolutas não existem. Ah, então a gente pode mudar as rotas do coração, né? ó oh, Vida simples. Então, fizeram isso para quê? Bom, eu sei a minha resposta, só que lá não tá assim: ó resposta e uma linha em branco. Senão eu ia responder assim: fizeram isso para quê? Ah, fizeram isso. Para me mostrar que eu posso mudar a qualquer hora. Aí eu vou responder aqui, ó. É, fizeram isso para quê? Para mostrar que posso mudar isso a qualquer hora. Só que não é assim. É assim. Então, em vez de tentar justificar o que eu quero, eu vou marcar as erradas, aquelas que não batem com essa pergunta aqui em relação a isso aqui, e vou localizar certa. Fizeram isso. Para reafirmar a necessidade do uso de aparelhos eletrônicos na escolha de rotas? Não, está falando das rotas do coração. Fizeram isso para demonstrar a eficiência da tecnologia na resolução de problemas humanos? Não, eles estão falando sobre mudar a rota do coração. Fizeram isso para estimular a reflexão sobre o poder de controlar os rumos da vida? Sim, as rotas do coração. Fizeram isso para comprovar a aplicabilidade dos recursos digitais na reconfiguração dos trajetos? Não, é sobre o coração. Fizeram isso para destacar a incerteza das emoções. Incerteza das emoções, não, a certeza de que você pode mudar o rumo. Então, quatro erradas. Essa daqui está certa porque ela responde diretamente a isso em relação ao que nós temos aqui. É só isso, fácil, prático, para a gente fazer mais uma. Vamos lá? É.